senhores, tudo bem? Bom dia para vocês. E vamos para mais uma aula de hoje, né? Aula vídeo. Hoje a nossa aula vai ser sobre números e quantidades. Isso aí, números e quantidades. Mas antes da Tia Grazi poder explicar a atividade para vocês do nosso dia, Tia Grazi trouxe para vocês uma história. E a história é assim, fala sobre a folha que queria ser um barquinho. Isso aí. E quem tiver aí uma folhinha igual essa da Tia Grazi, quem não tiver coloridinha assim, pode ser uma folhinha branca de fechamento, a folhinha que você tiver aí, você pede a mamãe, papai ou quem foi, tá bom? E vamos lá para nossa historinha, espero que vocês curtam e façam aí junto com a Tia Grazi, porque o que a gente vai fazer com a folhinha, a gente vai poder usar lá na frente na nossa atividade do livro, beleza? Espero que curta aí, vamos lá. E a historinha é assim. Era uma vez uma menina que estava passeando pela rua e de repente nessa rua ela encontrou uma folha. Só que ela achou que essa folha era bem diferente, porque a folha falava. E a folha disse assim para a menina: menina, você pode me transformar num simples barquinho? A menina virou para a folha e disse: ah, eu posso tentar, folha. Vamos lá. A menina então pegou a folha, dobrou a folha ao meio e olha no que a folha se transformou, gente. Uma cabaninha. E assim a menina disse para a folha: folha, você não quer ser uma cabaninha? Olha que legal. A folha disse: não, menina, eu quero ser um barquinho. A menina então pegou a folha, dobrou mais uma vez. Dobra aí, gente. Dobrou mais uma vez. E ela dobrou. E ela virou para a folha e disse: folha, olha que legal. Você pode ser um lindo livro de história. A folha olhou para mim e falou: não, menina, eu quero ser um barquinho. A menina disse: ah, vou tentar mais uma vez, hein? Vamos ver. Pegou a folha, dobrou um pedacinho, dobrou outro pedacinho e disse para a folha: folha, olha que legal, você pode ser uma casinha. Mas a folha não queria ser uma casinha, ela queria ser um barquinho. Menina, eu quero ser um barquinho. E a menina tentou novamente. Pegou um pedacinho de baixo e dobrou. Dobrou um pedacinho. Assim, gente. E dobrou o outro pedacinho. Olhou para a folha e disse: folha, que máximo! Você pode ser, olha, um chapéu! Olha, que lindo que você ficou! A folha não queria ser um chapéu, ela queria ser um barquinho. Então, a menina dobrou novamente. Ela dobrou um pedacinho para dentro, outro pedacinho para fora. Dobrou outro pedacinho para dentro, o outro pedacinho para fora, ó. Abriu. Folha, olha que legal, você pode ser um saquinho de pipoca. Mas a folha não queria ser um saquinho de pipoca, ela queria ser um barquinho. Menina, eu quero ser um barquinho. Então, a menina dobrou novamente, dobrou um pedacinho, dobrou o outro pedacinho. Ó. Folha, que legal, você pode ser um copinho de água e de suco. Menina, eu não
quero ser um copinho, eu quero ser um barquinho, somente um barquinho. A menina já não sabia o que fazer e disse, vou tentar, folha, calma, calma, eu vou tentar mais uma vez, será que agora vai, hein? A menina, então, puxou nas pontinhas, olha, puxou, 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 ó. Folha, eu consegui realizar o seu desejo de ser um barquinho. Olha que legal, Folha, que lindo barquinho, olha. E a partir daquele momento, a menina e a Folha se tornaram melhores amigos e foram felizes para sempre. Que legal, né, gente? Tia Graça espera que vocês tenham curtido, tenham conseguido fazer aí, tá bom? Se não conseguiu, pode pedir o ajuda da mamãe, do papai ou quem foi, tá bom? E aí vocês deixam no cantinho aí que a gente vai usar essa dobradura da historinha, tá bom? E vamos lá para nossa atividade. A atividade que tá aí na folhinha é sobre a música dos índiozinhos. É, vamos ver se vocês vão lembrar, hein? Olha lá. Um, dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos, sete, oito, nove índiozinhos, dez num pequeno bote, e um navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o pequeno bote dos índiozinhos quase, quase virou, quase, quase virou, mas não virou. Isso aí, gente, é sobre essa música. Aí nos quadradinhos vocês vão estar colocando os números. É, em cada quadradinho colocar um número. Então, em cima é o número 1, o 2 e o 3. Logo abaixo, o número 4, 5 e o 6. Depois o 7, o 8 e o 9. E no final, o número 10. É, fazem com capricho. Tem aí o jacaré e o barquinho. Quem quiser colorir, fique à vontade, eu te agradeço. Adora quando vocês colorem bem bonito, vocês sabem disso, tá bom? E a outra atividade é do nosso livro, olha, é da página 131, tá? É, vocês vão estar usando lá o barquinho que a gente fez lá da nossa história, ó. Estão vendo? Ó, o barquinho. Cola um barquinho aí na folha, tá? Pra ficar bem legal, bem bonito, tá bom? E aí, Tia Grazi quer propor o quê? Depois que vocês tiverem colado o barquinho aí, Tia Grazi quer que vocês desenhem os 10 índiozinhos. Lá vocês colocaram o número na atividade anterior. Agora a Tia Grazi quer, ó, que vocês façam os 10 índiozinhos no pequeno bote aqui, tá bom? Pode estar desenhando de lápis, depois tá contornando de canetinha e pintando. Vocês podem estar usando a criatividade de vocês aí, tá? Façam com bastante capricho as duas tarefinhas, tá bom? E depois de estarem fazendo as atividades, manda fotinha pra Tia Grazi. Vou ficar muito feliz em receber, tá bom? Por favor, mande pra Tia Grazi. Espero que vocês tenham curtido a nossa aulinha de hoje, a nossa atividade, tá bom? Um grande beijo no coração de cada um de vocês. E fiquem com Deus. E até o nosso próximo vídeo aula, tá bom? Beijo, amores!